o cinema, ele guarda uma imagem muito, muito nítida de uma época, né? Quer dizer, hoje, o grande valor dos filmes do Roberto Carlos é que a gente pode ver o Roberto Carlos tal como ele era. Entendeu? Quer dizer, você vê, você se transporta para aquela hora, para aquele momento. Se você pretende saber quem eu sou, eu posso lhe dizer: entre no meu carro na estrada de Santos e você vai me conhecer. Você vai pensar que eu não gosto nem mesmo de mim. E que na minha idade só a velocidade anda junto a mim. Corta! Corta! Fique lá. Escuta aqui, a barra é essa mesma? Logo no início, o filme nem começou. Eu ia ao cinema antes de saber falar. A minha mãe me levava ao cinema e levava uma mamadeira junto. Procurando meu Eu fui caminho, crescendo, saí do colo para o braço, do confusão, braço para ocupar uma cadeira sozinho, que não vou etc. Aí achar chegou um momento que eu não sozinho. podia mais ir ao cinema, com ela, porque a impropriedade, o negócio da censura, etc. Então eu só tinha, ela ia ao cinema, Que nos saudade filmes de impróprios, você. mas quando chegava em casa ela tinha que me contar. Toda essa vida Depois, adolescente, quando eu ia muito mais ao errada, e cinema eu do vim que ela, até eu é que tinha que chorar. contar. E tinha que Quando contar take a chegou take. o Tinha que dia, contar como é que começou, como é os personagens, a história, como é que terminou, que tinha, quais eram os momentos mais emocionantes, enfim. Era uma espécie de curso de roteiro já em casa. que saudade de você. Em 50 eu já estava trabalhando em cinema. Eu fui assistente de vários diretores diferentes, com estilos diferentes, com intuições diferentes. Um era mais técnico, outro era mais intuitivo, outro era mais, sabe, fazia melhor comédia. E todos eles me ensinaram muito. Meu primeiro filme foi em 57, segundo filme 58. Terceiro filme foi 59 e 60. Ontem você dormindo disse que nunca matou. Queria que você repetisse isso agora. Juro, nunca matei ninguém. O paulistano passou a viver numa cidade ameaçada. Com esse filme, eu fui a Cannes competir no festival com o filme. E competiu com Bergman, com Antonioni, com Saura. E agora é isso. Nome no jornal, perseguição da polícia. É, você ficou famoso. E o Assalto ao Trem Pagador veio depois, veio 2 anos depois. E quanto é meu 10%? Cada um tem que ficar de olho no outro, porque a perseguição vai ser feia. Porque o Trem Pagador, na minha opinião, é um filme mais acabado, mais melhor estruturado, mais eficiente do que o Cidade Ameaçada. Esse é o filme mais conhecido. Veja bem, foi você O Roberto Carlos estava no auge, né, naquela época. Está no auge até hoje, mas estou dizendo, mas foi assim o coroamento do seu sucesso naquela época. Ele entrou numa carreira de sucesso que Pois permanece até você, hoje. o amor que existe em O mim. Amazon tinha feito um contrato com o Roberto Carlos para fazer um filme. E aí, mas o Jean Mazon, ele era um cineasta especializado em documentários. Ele fazia muitos institucionais e tal. E ele gostava de mim pelos meus filmes. Ele disse: olha, pô, seu Trem Pagador é o melhor filme que eu já vi brasileiro e tal. Eu gostaria que você não quer dirigir esse filme? Eu digo: quero. Aí eu tive que saber quem era Roberto Carlos também. Como é mesmo o nome do diretor desse filme, hein? Meu mundo era muito diferente, né? Eu sou um negro gato de arrepia, e essa minha vida é mesmo de amarga.
só mesmo de um telhado, aos outros desacato, sou um negro gato. Depois que eu descobri, eu digo, poxa, eu acho que nós estamos diante de uma... De um nicho bastante importante. Essa garota é papo firme, é papo firme, é papo firme. Como eu já tinha, vamos dizer, a minha origem era diversificada, quer dizer, não só dos policiais, como também das comédias da Atlântica, Oscarito, Grande Otelo e tal, não foi muito complicado para mim bolar um bom roteiro para fazer o primeiro filme logo, que foi o Roberto Carlos em Ritmo de Aventura. Câmera, playback! Eu sou terrível, e é bom parar de desse jeito me provocar. Você não sabe de onde eu venho. A estrutura do Roberto Carlos em Ritmo de Aventura é uma estrutura livre. Logo no início do filme, o diretor perde o roteiro, sai voando página de tudo quanto é lado lá no alto da cabeça do Cristo Redentor. Isso me permitiu uma mobilidade grande. O Roberto Carlos, personagem, Roberto Carlos ao mesmo tempo, ele próprio. Meu bem, qualquer instante que eu fico sem te ver, aumenta a saudade que eu sinto de você. Como eram filmes que tinham um potencial grande de público, eu logo imaginei coisas assim bem atrevidas, como filmar fora do Brasil. O primeiro filme, logo, nós fomos filmar em Cabo Kennedy, em Nova York. E você ainda me pede para não correr assim. Meu bem, eu não suporto mais. E eu não economizei na minha imaginação, não. Fizemos explosões, fizemos guerra, filmamos em foguetes em Cabo Kennedy. Mas nem mesmo sei como isso aconteceu. Pô, vamos fazer um helicóptero para trás do túnel. Pô, vambora. A produção disso, você não imagina a confusão que foi. Primeiro, a gente tinha que ter uma autorização do DAC. Depois tinha que ter uma autorização da prefeitura da cidade. E dessa, como é que eu saio? Nós conseguimos. Mas aconteceu um imprevisto. Foi o seguinte, alguém lá do Departamento de Trânsito permitiu que se pintassem faixas no aterro na véspera, da véspera de eu filmar no túnel. E deu um engarrafamento monstro no Rio de Janeiro. No dia seguinte, quando a gente estava preparadaço para fazer a filmagem, às 8 horas da manhã, chegou alguém da prefeitura e disse, pelo amor de Deus, não faz isso hoje, porque ontem já deu uma encrenca e tal. Bom, vamos deixar isso para outro dia. E agora, hein? Como é que é? Finalmente, nós fizemos isso com uma facilidade. Não sei mais o que faço, pra ninguém saber que estou gamado assim. Um guardinha, um guarda, nada mais, chegou, fez pi, parou. Aí mandou o helicóptero, ele falou, passamos dentro do túnel sem problema nenhum. E não passamos uma vez só, não. Passamos pra filmar de fora, pra filmar de dentro, porque a gente tinha uma câmera só. Então a câmera que filmou do helicóptero, era a mesma que filmou o helicóptero fora do túnel.